Fala galera do canal Under Game, seja bem-vindo para mais uma gameplay. Hoje estaremos enfrentando o Flamengo na final da Copa do Brasil, no nível craque. Lembrando que só passamos para o nível lenda quando goleamos, então provavelmente vai ser um jogo muito difícil. Vamos continuar no nível craque, vamos aumentar para o nível estrela e na temporada seguinte vamos aumentar para o nível lenda. Sem mais delongas, vamos para a partida. Bom, aqui estamos na nossa partida. Já vou colocar aqui os jogadores titularíssimos para poder estar no banco de reservas jogando direitinho. Vou botar aqui o Kaique. Esse Alisson não vai ter vez nessa partida. Vou botar aqui o Elton, caso eu precise retrancar um pouquinho o time depois de ter feito um a zerinho. E estamos com um time formado. E o Juninho talvez entre. Eu vou jogar com três zagueiros para ter uma segurança a mais. Não vou jogar com dois zagueiros, vou jogar com três. E vou tirar Fernandão e vou botar Tucaíque de início. Fernandão vai entrar depois. Pronto. E daqui agora nós podemos dar seguimento naquilo que está dando certo, não se mexe muito. Vamos enfrentar o Flamengo de uma maneira não retrancada, mas cautelosa. E o melhor a se fazer com um time forte como o Flamengo é jogar com posse de bola, porque provavelmente quando eles pegarem a bola, o time consiga Olá, meus amigos, rodar de sejam uma maneira bem-vindos a muito mais esta perigosa, e transmissão. se a gente Hoje é tomar um, dia de dois jogo gols, final. vai ficar muito Estamos na complicado última de fase fazer desta outros competição gols. que Não teve que emoções do seja início ao difícil de fazer fim o gol, e mas é porque muito a bom qualidade do futebol. Flamengo já é Realmente superior, foi um entendeu? campeonato Então, que a gente honrou a já tradição teve dos empate grandes com os times jogos da mais fracos competição. Agora e não chegou a é hora da bom arriscar. decisão. Hora de conhecer quem foi o Lembrando melhor que eu time de não vou voltar todos. ao jogo, E então se eu como era de se perder, esperar, perdeu. também é Acabou. dia de muita festa nas Eu vou arquibancadas. deixar essa O primeira parte passar gigante aqui. Maracanã, um estádio que muita gente considera a casa do futebol. O gráfico é muito legal. Agora o hino nacional brasileiro. Rodriguinho, Gilberto, Arthur Kaique, Cleison, Elber, Hernando, Juninho, Nino Paraíba, Lucas Fonseca, Douglas, Gregory. Aí a arbitragem, Rafinha, não lembro o seu nome, não lembro o seu nome, não lembro o seu nome. Aí tá o Luiz, Felipe Luiz, não lembro o seu nome. Esqueci, Everton Ribeiro, esqueci o nome do volante ali, rapaz. Tá, Everton Ribeiro, Gabriel e o resto também não lembro o nome. Tá aí o nosso cara do jogo de hoje, que vai fazer uns dois ou três gols, com certeza. Gil Bagô, tanto que a câmera está focando nele porque ele está meio que virando um artilheiro. Dois Eu ainda não times e verifiquei o as mesmo estatísticas, mas eu sonho, acho que ele é o conquistar o artilheiro título. da Copa do Difícil dizer quem Brasil. é melhor, né, Mauro? Milton, se eu pudesse Quando saber com eu terminar aqui antecedência essa quem vai ser o partida, eu campeão, vou já teria tentar escrito uma lembrar. Se eu não crônica linda, lembrar, cheia de trocadilhos, frases no feitas, próximo jogos de vídeo a gente palavras, exaltando o verifica futebol do time quem é o vencedor. artilheiro da Como Copa eu do não Brasil. posso, só me resta concordar que são duas Mas equipes talvez muito Gilberto seja o parecidas, artilheiro da de Copa do ótimo Brasil, nível, que a taça porque vai ficar em estava muito ótimas peças. focado Independente do nele a resultado câmera. final, quem E saiu geralmente é ganhando porque é foi um jogador você em e o destaque na futebol com competição. belas exibições ao longo de todo o campeonato. Vamos lá, final da Copa do Brasil. Ai, um dia eu vou ver isso na vida real. Rolou o melão. O juiz autoriza e a bola já está rolando. E aquela coisa da tal fase de estudos. Portanto, tudo é chato, mas é necessário. Você precisa ter cautela. Um golzinho pode definir tudo e virar um golzão. Vai tentar Tô a dizendo, ó como eles batida! chegam, tá vendo? Ó os vacilos, ó os vacilos. Nino Vamos lá. Paraíba. Eu acho. Ó, como é final de Copa do Brasil, Ele prefere recuar a eu vou dar bola. uma aumentadinha na torcida aqui, que eu acho que
Cadê? Som. Aqui. Torcida. Eu vou botar o barulho da torcida no máximo. Geralmente Juninho, eu retiro Cleison, alguns excessos de Rodriguinho, ruído. E Elber, se caso a torcida sair, Nino o som da Paraíba, torcida, eu coloco o som original. Gilberto, Nino Paraíba está livre na É o ponta. que o menino sabe fazer de melhor. Corre na lateral e cruza. O menino sabe fazer isso direitinho. Vamos lá, cruzamento baixo. E a defesa afasta o perigo. Fez o toque. Rodriguinho. Boa. Vai, Gregory. Mordedor, meu pitbull. Oi, errou, errou. É só pressionar. Isso. Vamos lá. Estamos em Vem vantagem. o passe. Ih, quase, quase que eu não fico. Eu apertei quadrado. Deu um toquinho, não pegou. Aí eu dei o segundo, quase Sente o que eu. título cada vez mais perto. Vamos lá. Primeiro gol já nos deixa Essa é muito a Cleo, próximo hein, que não joga do nada e título. fazia esse gol. É Eu quero bem ver eu evidente que o jogando chatinho essa tem Copa do razão Brasil no nesse nível tipo de estrela. jogada, mas quando você tem um cara que sabe Vai ser um finalizar, fica perrengue, muito vai mais ser difícil, fácil. vai ser É difícil, talento e porque também é técnica. nível estrela a máquina fica inteligentíssima. E no nível lenda, a gente estando com 99% de posse de espírito de equipe, vai ser até tranquilo. Porque mesmo que a gente de 20 jogos a gente acabe ganhando 12, né? Ou não empatando muito, ou pelo menos entre uma derrota e um empate empatando, a gente consegue se manter ali na primeira parte da tabela, que é geralmente a campanha que o Bahia consegue fazer na vida real. E já estaremos na Começaram Série A, muito estaremos no bem nível além de hoje. enfrentando times muito mais fortes. É uma melhoria na minha gameplay Everton Ribeiro procurou alguém. e também Gabriel! é uma melhoria na qualidade, né, de Juninho. emoção para vocês aí que estão assistindo as partidas no nível mais difícil. Nem Sempre eles é esperavam melhor sair na assistir no nível frente. mais difícil. Agora é aproveitar a vantagem. Vamos lá, eu não vou ficar Gilberto apelando está em boa para o posição. placar de 1 a 0, né, com regulamento debaixo do braço, porque não podemos esquecer que é o Rodriguinho. Flamengo. É um time Lançamento para perigoso. Cleison. É um time que pode acabar Mais uma vez. fazendo dois gols Chegou, bola tranquilamente. certa. Tá aí o meu pitbull, Gregory. Olha só a precisão dessa troca de Por que eu passes. Eles escolhi estão Arthur Kaique? praticamente brincando com a defesa Velocidade. adversária. Mas Eu brincando e quero jogando sério atacantes sem intenção rápidos. de dar o leque. É um recurso para quem A sabe zaga jogar do assim, Flamengo respeitando o adversário e o próprio é uma futebol e o estilo zaga de jogo da equipe. boa. Então, num contato físico é muito provável que eu não consiga ganhar, mas na velocidade, Bola lançada para o ataque. talvez eu Chegou consiga junto e conseguiu roubar alguma a coisa. bola. Boa, Bola Gilberto! enfiada. É agora. Caraca, chutou. Já foi. Gol! Já foi. Essa final tá fácil. Essa final tá fácil. Vou jogar no E o nível time lenda vai ampliando a no próximo vantagem. jogo. Se eu fizer mais Outro dois gols. lançamento Então para a vamos tentar bola. fazer mais dois gols. Essa Ou pelo menos opção mais lá um. na frente, recuperando a Eu vou bola e tentar jogar no fazendo o nível gol. lenda aqui. O Flamengo tá menos complicado. Agora são dois de um lado Mas e vamos lá. nada do Tá outro. no início do jogo E ainda. aquela Então já bobagem sei que de eu que pague seja minha 2 língua. a 0 ao placar do Vamos só Corinthians ou jogar. 1 a 0 é mais perigoso, né? Agora é só ficar esperto. Uma inversão de jogo, bem ao estilo deles. Vai, Pitbull, vou Everton morder. Ribeiro. Já foi. Passou. Gregory. Lá vem o contra-ataque. Ah, demorei. Imaginei que eu ia perder essa bola. Na demora que eu Rafinha. fiquei ali também. Vamos lá. Abriu o jogo pela ponta. Ó, o Flamengo já Luiz começou a rodar a tentou bola. metida de bola. Isso é perigoso. Fernando. Vamos lá, a gente também sabe fazer isso. Roda a bola. Isso.
A metida de bola pra frente. Passou. Bola enfiada entre a marcação. Opa, vacilaram. Quase. O juiz apitou em falta marcada. Contra. Ai, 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 ai. Olha isso, rapaz. É Thiago Maia. Thiago Maia. É ele que eu tava tentando lembrar. É um nome conhecido. Deixa eu ver o overall dele. Não, ele tá 71 ali, mas ele é volante. Ele é mais que isso. Acho que ele deve ser 75 como volante, alguma coisa assim. Gleison. Ele é um jogador bom. É novo. Tem muito a crescer ainda no futebol aí. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Partindo na velocidade. Bora, Elber. Ninguém te pega mais. Olha lá, passou o Arthur Kaique. Ai, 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 ai. Arthur Kaique não vai passar. Canse não, não se canse. Não se canse. Ganhou por cima de cabeça. Pra baixo, meu filho. Cabecear pra baixo. Muito pouco. Isso é cabecear pra baixo. Decisão, frieza ou o que for. E vê, deixa o goleiro se virar. Se não botar no ângulo. Boa, Rodriguinho. Calma. Olha só, que ah, que maldade. Conseguiu dar um carrinho limpo. Rodriguinho. Ih, conseguiu fazer o passe logo. A batida. Passe pelo alto. E aí, vai? Ele chega para fazer o corte. Árbitro apita, fim do primeiro tempo. Jogo tá bom. Chamamos mais uma vez Mauro Betti. O Mauro, tá bom. Estamos dominando. Maravilhoso. Continue assim. O jogo é muito bom, mas para manter esse nível, esse placar, precisa ter um que balão. Ele não tem habilidade de passe. Passe aéreo, essas coisas assim. E começaram os 45 minutos finais. É o que nós estamos acostumados a jogar. Acabei de saber aqui que habilidade. Não tem a batida. Douglas fez um goleiro lindo. Chutão pra frente. Partiram da defesa para o ataque. Gilberto. A metida de bola. Oh, tentei dar o passe. Tem os zagueiros ali, mas são esses lances em que eu me identifico. Vai tentando, com o jogador. O cara demorou demais para passar essa bola, estragou tudo. Rafinha. Everton Ribeiro. Vacilou. A pressão deu certo. Calma. Vai, Arthur. Continua correndo. Não vai te pegar, não. Tentou o passe. Corte providencial do passe. Conseguiu tirar a bola dali. Everton Ribeiro fica ali. Isso, volte a bola mesmo. Volando, pode voltar. Volta aqui pro goleiro. Isso, a máquina é bem previsível. O a gente vai começar a se acostumar. Em nível lendo, a gente vai começar a se acostumar. Jogou com certas coisas que a máquina vai fazer, que vai ser a chave para fazer os gols e ganhar a partida. Falta mesmo. A máquina fazer falta no nível lindo é quase sempre. É certeza, é a chance de gol que a gente tem. É só ficar tentando cavar. Muito legal, você sufoca o adversário na origem da jogada, ou mesmo na conclusão, e não dá espaço pro rival. Elber. Rodriguinho. Cleison. Lançamento por entre a defesa. Voltou pro jogo. Decidiu jogar pela ponta. Vem o passe. Ah, Nino. Tentou não mais tava um indo tão bem. Acabou sem a bola. Tava uma boa, Nino. É reclamar. Ah, é melhor calar a boca. Pega, pega, Hernando. Luiz. Não. Se é fazer assim é com o Gregor, que é o meu pitbull. Fez o lançamento pra frente.
Hernando é o Rottweiler. Ele e Lucas Fonseca. Vai ter gente nova entrando em campo. Fernandão, tua chance. Entra aí. Nino Paraíba. Rodriguinho. Gilberto. Bola enfiada entre a marcação. E aí, fez um dois. Rodriguinho. Espaço. E ele perdeu. Falta. O domínio da bola. Beleza. Que fase. Ele Elber já morreu. Na bola e fez falta. Se fosse um pouquinho mais perto, dava para bater. Vamos de lá. Acho você que é o tem caso aprendido agora a bater a falta, né? Lá dentro da área. Vou dar só uma olhada aqui de novo. Vamos lá. Chute colocado e curva. Isso significa que eu tenho que carregar um pouquinho menos. Ele tem um pouquinho mais de curva. Vou botar aqui. Carregar um pouquinho menos. Aí. Uma linda defesa de César. Velho. O goleiro. Abençoado. Olha isso. O cara pegou essa bola. É, dei valor. Grande defesa. Substituição. Vai ter sangue novo em campo. Isso acontecendo no nível 1 ainda quebra. Quebraria. Volta, Lucas. Volta, volta, zagueiro todo. Volta todo mundo. A gente não pode tomar gol, não. Mas aqui tá. Tá 2-0. Juninho. Vamos lá. Como fala, né? As oportunidades que a gente teve no início do jogo. Rodrigo. Não vai ser toda hora. Então, consegui Rossi. Aproveitar. Recebeu a bola. Ih, rapaz, a bola complicou pra eles. Quase. Derrascaeta. Quase que entrega a paçoca. Mandou a bola pro ataque. A metida de bola. Gabriel. Gabriel. O bandeira mandou. Vamos marcar aqui o zoom. Gabriel cruza. Vai, vai, tira. Nino Paraíba. Boa, Nino. E o time parte em contra-ataque. Isso. Cleison. Cleison disparou pela esquerda. Ah, me impressionou, rapaz. Entra aí, Regis. Fazer seu papel aí de super substituto. Substituição. Correta alteração. O cara tava um peso morto, então. Tinha mais que sair. Acho que eu tenho mais uma substituição, né? Não. Tirei Arthur, Elber e Rodrigo. Pires mandou a bola ali pela esquerda. Ó, oh, marca o homem. Metida isso. De bola ali pro companheiro. Marcar direitinho aí. Aí ele pensou, vou é uma gol que é problema. Um gol de vantagem é Cleison. É quase nada. Ele mandou. Só não a é bola nada porque frente. Não deixa de ser um. É o que, Fernandão? Cleison. Que besteira? Tá aí fazendo aquilo que você não sabe. 2 minutos de acréscimo. Isso. Oh, que maldade. Roubou a bola. É Gilberto. Do céu. Esse centroavante é bom demais. Mais um. Que goleada. É bom demais. Com 3 gols de vantagem. Boa, garoto. Agora é artilheiro. Com certeza é artilheiro. Olha isso, foi agredido, cortou pro lado e bateu. Maravilhoso. Esse é o terceiro gol feito com estilo. A defesa não vai dormir. Deixa eu nem cair, é praticamente uma espécie de voleio. Vai rolar mais uma vez a bola. Placar de 3-0. Ótimo, ótimo, maravilhoso. Então tá aí, galera. 3-0 na casa do Flamengo. Na casa do Flamengo. Da última vez que eu tive esse placar na vida real foi na casa do Bahia. Será que a gente consegue repetir? Não perca. Próximo jogo, eu vou botar no nível lenda. Vou arriscar. Vou arriscar.
acabou o botar no nível acabou lenda pra gente segurar o empate. Não é com o objetivo de ganhar, segurar o empate lá na casa do Bahia, na Arena Fonte Nova. Assim que o cara com controle começar então, a próxima até a próxima, valeu, fui!